Fernando, o que é que você achou aí? Uma coxa fechada. Fechada? Fechada. Xander? E agora, Belinha? A gente vai abrir. Se abrir, tem uma pérola dentro. Uhum. E a gente vai ficar rico. Vai. Bilionário. Mas o negócio é como é que a gente vai conseguir abrir? Tem que ter um faca. Faca, criança não pode brincar com faca. Ai, não. Então, essa barriga de bosta é o quê? Hã? Ah, isso. Bora tentar abrir, Jander. Use sua inteligência, Jander. Vamos tentar abrir essa coxinha, gente. Você acha que a gente vai conseguir? A gente vai ficar rico. Abrir. A gente vai ficar rico. Deve ter uma pérola dentro. Meu Deus, eu não acredito que tem uma pérola dentro. Tem água dentro. Tem o quê? Água. Quem mandou você mentir pra mim? Quem mandou? Tá vendo aí muitas coxinhas pela praia? Eu vou contar de 1 até 30. Quem trouxer mais pra mim ganha. Quando eu disser já. Já! Na hora que eu chamar, eu quero ver quem tem mais na mão. Pra vocês, quem vai ganhar aí, gente? Pra vocês, quem vão ganhar? Pra vocês, quem vão ganhar? Eu não sei quem vai ganhar. Parece que Jander tá com a mão mais cheia de areia do que cheia de conchinha. Eu vou chamar daqui a pouco. Ainda tem 15 segundos. Vamos contar a coxinha de cada um. A conchinha. Eita, sucesso da Bahia. Fernanda tá correndo mais do que catando. Oh, meu Deus. Acho que Jander vai ganhar, viu? Jander é o fera. A mão já tá cheia. A mão já tá cheia. Quando eu disser tá bom, ninguém pode pegar mais nenhuma. Quem vai ganhar pra vocês? Quem vai ganhar pra vocês? Quem vai ganhar pra vocês? Eu vou chamar, eu vou chamar. Acabou! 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 Jander, primeiro conta a sua. Uma, duas. Fica em pé, viu? Três, quatro, cinco. Vai jogando tudo aí que eu conto. Joga tudo aí. Joga tudo aí que eu vou contar tudo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 1, agora Fernanda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 26. 10, 10, 11, aqui um pedaço. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vai ganhar pra Jander. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Belinha perdeu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Quem ganhou? Primeiro lugar, Fernanda. Segundo lugar, Jander Gameplay. Terceiro lugar, Barriguda Gameplay. Coloca no lugar agora, onde vocês pegaram. O desafio é esse.